vídeo de hoje é de tu pelo meu quarto. E eu tô super animada pra mostrar pra vocês, porque mudaram algumas coisinhas aqui desde o último vídeo de tour que eu fiz lá no canal antigo ainda. E eu quero muito mostrar pra vocês, então venham aqui. Oi! Como eu falei, já tinha um vídeo de tour do quarto antes e mudou muita coisa. Hoje em dia o quarto tá do jeito que a gente sempre quis, né? Assim, a gente tá muito satisfeito com o quarto hoje. E eu queria falar isso pra vocês porque foi tudo aos poucos. Não foi nada de uma vez que a gente mudou por aqui. Então aos poucos a gente foi mudando as coisas, deixando o quarto mais na nossa cara. Então que sirva de inspiração pra vocês, se você quer mudar alguma coisa. Porque eu acho que o quarto é o lugar que a gente passa mais o nosso tempo, que a gente tem que se sentir mais à vontade. Então não sei muito blá blá blá, né? Eu vou mostrar pra vocês logo. Aqui atrás da porta tem essa parede com as bolsas. E essa ideia já tem há um tempo e é muito simples. O meu pai, ele pregou esses pregos aqui. A gente colocou aqui só as bolsas menores, porque bolsa muito grande, experiência própria, não fica legal. Fica caindo toda hora, a porta não fica aberta direito e fica fofinho, né, gente? E tem um post lá no blog que eu mostrei as minhas bolsas divertidas, assim, que eu mais gosto. Daí, se vocês quiserem conferir, tá lá no blog, tá? E vocês viram que eu tô até de uma calça, assim, mais despojada, uma pantufa, pra vocês se sentirem mais à vontade. Se vocês fossem muito minhas amigas, vocês estão aqui entrando no meu quarto, eu tô mostrando tudo pra vocês. Aqui tem esses nichos e, gente, isso daqui salvou a nossa vida, porque tinha muita coisinha aqui. Por exemplo, essas escovas, pente, garfo, grampo, ficava tudo no armário e às vezes virava uma bagunça. Daí aqui tem tudo, ó, tem lenço, tem espelhinho, tem alguns pincéis de maquiagem que eu não uso tanto, mas que se eu preciso eles já estão aqui. Tem essa florzinha que tem um óleo muito cheiroso. Aqui também tem mais umas coisinhas de cabelo. Então a gente colocou essas coisas de cabelo que não são produtos, mas que são outros acessórios, e ajudou bastante. E sem falar que vira tipo uma decoração também, né, aqui do quarto. E aí aqui tem esse espelho de corpo. Dentro do armário não tem nenhum, então esse daqui é o nosso espelho de corpo todo, que a gente faz os looks do dia. Mas eu uso ele pra maquiar também, às vezes, que aí eu posso colocar produto aqui e tal. Aí, aqui eu vou começar a falar dos armários. Como vocês podem ver, ele vai até lá no final da parede. Aqui não, tem algumas sandálias de salto. Mostra rápido, porque essa tá com sapato. Essa tá bem. Tem alguns vestidos. Aqui estão os sapatos. Vou mostrar rapidinho pra vocês. E aí aqui é outra parte do armário, que tem uns vestidos mas de festa, que eles estão meio bagunçados. E aí, aqui nessas gavetas, é roupa íntima, pijama e o que mais? Biquíni. Biquíni. Ah, e aqui tem essa lixeirinha super fofa. Tem esse banquinho aqui, que era da minha penteadeira antiga, a penteadeira rosa. E a gente falou, ah, vamos usar esse banquinho pra alguma coisa. No momento aqui, vocês estão vendo, ele tá limpinho, não tem nada aqui. Mas a realidade é que a gente vai colocando um monte de roupa aqui, sapato, e ele vira um porta-bagunças, assim, sabe? Mas eu deixei tudo arrumadinho pra vocês. Aqui está a nossa caminha, na verdade a minha, porque a da Letícia é aqui embaixo. A gente puxa a cama aqui e aí é a cama da Letícia. Por que que a gente tem essa cama? Porque, como vocês estão vendo, o quarto não é muito grande. E aí, se fosse ter duas camas, não ia dar pra colocar penteadeira, não ia dar pra colocar outras coisas. Então a gente tem essa cama aqui, que pra gente é legal, né, Letícia? Uhum. Deixa o quarto espaçoso e tal. Aqui tem essas almofadas que eu amo. Você gosta das almofadas? Não, fala sério, você gosta ou não? Gosto. O que tem a ver com ela? Essa parede cinza tem a ver com a Letícia. Os armários, assim, mas quem... Isso tem a ver com a Letícia. Agora, as bolsas, as almofadas tem a ver comigo, entendeu? Então, o quarto fica mesclado. As bolsas eu gosto. Você gosta das bolsas também, uhum, né? É porque aqui eu acho muita coisa, mas tudo bem. Então, fica aí a dica pra você compor a sua cama, entendeu? A gente esconde... Ó, mostra aqui, Lê. A gente esconde os edredons ali, né? As cobertinhas. Coloca os nossos travesseiros e enche de almofadas fofas. E aqui em cima da cama tem essa parede que... Ah, como vocês viram, né, as paredes do quarto são todas brancas. E daí tem essa parede cinza que a gente pintou recentemente. Porque como a penteadeira é branca, então é uma dica pra vocês. Como a penteadeira era branca, o contraste... Tipo, não dava um contraste, então não realçava tanto a penteadeira. Então depois que pintou aqui de cinza, realçou bem mais a penteadeira. E aí aqui tem esses quadrinhos coloridos, tem esse espelhinho aqui de câmera. E aí tem essas frases fofinhas, mas são tudo coisas baratinhas, quadrinhos baratinhos que você encontra às vezes naquela lojinha de 99 da sua cidade, ou que você pode pedir pela internet também. E o ar-condicionado, que eu considero uma conquista da minha vida, porque aqui faz muito calor, ele não tá ligado no momento que a janela tá aberta pra ficar mais claro. É, eu gosto muito de investir o que eu ganho com o meu trabalho pra coisas que vão me ajudar no meu trabalho.
cenário. E isso não envolve só câmera. Eu acho que isso daqui é realmente uma conquista pra mim, porque me ajudou muito pra gravar os meus vídeos. Gente, eu suava tanto, porque eu ligava a penteadeira, às vezes ligava as lâmpadas e aí ficava um calor. Então agora tá maravilhoso. É outra vida, né, Lê? A vista do meu quarto é maravilhosa, essa vista pra praia. Essa vista linda, né, Letícia? A gente abre a janela e vê essa vista maravilhosa. Então tá bom. Essa parte daqui é a parte da penteadeira, que é uma das minhas partes preferidas do quarto. Eu vou desligar ela aqui só pra vocês verem. Ó, ela sem ligar e ela quando liga. Ela fica bem clara, então pra maquiar é perfeito, pra gravar vídeo é perfeito. Se tiver muito comentário, se tiver like aqui nesse vídeo, eu posso fazer um vídeo só de tudo pela penteadeira. Porque aí eu posso mostrar pra vocês onde eu guardo os batons, onde eu guardo as bases, a forma que eu organizo aqui. Mas só se tiver muito comentário, muito like mesmo que eu vou fazer. Mas aí eu vou mostrar mais ou menos aqui pra vocês. Essa é a penteadeira, aqui tem o banquinho. E aí aqui tem as coisas que eu mais uso, né? Pincéis, batons. E aí essa é a penteadeira. Mas como eu disse, se vocês pedirem aí, eu posso fazer um vídeo detalhado sobre ela. Agora, essa é a parte, é o armário maior que tem aqui. Desse lado de cá ficam mais coisinhas de cosméticos e acessórios. Eu fiz um vídeo de tipo tour pelos produtos, organizando os produtos de cabelo que tá aqui no canal. E já não tá tão organizado quanto no dia que eu arrumei. E essa é a parte dos acessórios que eu amo, gente. Ó, uma dica muito barata e muito prática. Isso daqui é um isopor que tem aqui no fundo. Daí eu fui colocando todos os brincos aí, porque eu amo brinco, vocês sabem disso. Colares, penduros colares. Ah, e essa gravatinha super fofa que eu ganhei da Luciela em Assis, cacheada linda, maravilhosa de Salvador. Aqui tem... Ah, essa necessária aqui é porque eu levei uns acessórios pra viagem e esqueci de guardar. Acontece. Aqui é uma gaveta de shorts. Nossa, arrumadinha a gaveta. Parabéns, pode mostrar, né? Aqui... é uma gaveta de saias. Está mais ou menos. Roupa de academia. Tá bagunçado. Outras roupas. E aí nessa gaveta, eu acho legal mostrar pra vocês. Aqui eu coloquei os meus óculos de sol. Gente, a maioria é óculos baratinho, tá? E os que não são baratinhos foi porque eu ganhei. Porque quando eles ficavam guardados nas caixinhas, eu não achava eles e acabava que eu usava sempre o mesmo, porque eu não ficava abrindo as caixinhas uma por uma. Daí eu coloquei todos aqui e as caixinhas estão aqui do lado. Que... são acessórios de cabelo. E aqui, gente, tem coisinhas de cetim que eu ganhei da Coisas da Home, pra cuidar dos meus cabelos enquanto eu... Esse lado de cá, aqui tem todas as nossas calças, jeans, calça de malha, calça tudo. Aqui tem as blusas e casacos. Aqui é a blusinha, que é a blusinha. Daí a gente separa mais ou menos as de manga, mais frouxinhas. E as outras mais cropped, mais de alcinha aqui na de baixo. Aqui são moletons. Aqui são necessaires que eu tenho. Acabou, né? Nossa, parece um desafio, né? Isso aqui é tal coisa! Nossa, cansei. E foi esse o tour pelo meu quarto, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? Depois de tanto vocês pedirem aí nos comentários. A mensagem que eu queria passar pra vocês é essa. Tudo aqui no nosso quarto a gente foi fazendo aos poucos. Mandou fazer a penteadeira, depois os armários, depois a gente pintou a parede. E as coisinhas de decoração aos poucos, né? A gente foi colocando. E o engraçado é que, tipo, tudo que tá aqui olhando, eu fico até meio emocionada. É tudo que eu sempre quis, assim. Tipo, eu olho pra penteadeira, eu sempre quis uma penteadeira assim. Olho pra cama arrumadinha, sempre quis alguma coisa assim. E eu nunca imaginei que eu ia ter, sabe? De verdade, eu nunca imaginei que o quarto um dia ficasse assim do jeitinho que eu sempre quis. Então, que sirva de inspiração pra vocês. E se você gostou, não esquece de clicar em gostei, se inscrever aqui no canal e de me contar nos comentários o que é que vocês mais gostaram ou o que é que vocês acharam do vídeo. E é isso. Um beijo e tchau! Prontinho.